Oi Petrin muito boa noite boa noite também a todos que nos assistem olha eu vou primeiro fazer um balanço do que foi essa semana no Brasil especialmente na região sul do país foi muita água que caiu por causa do ciclone extratropical que já está bem longe da Costa foram registrados mais de 400 milímetros de chuva em alguns municípios do leste de Santa Catarina e depois da chuva veio o frio o ar polar avançou atingiu inclusive áreas do centro do país. Cuiabá, por exemplo, ontem teve a temperatura mais baixa do ano. O dia amanheceu com os termômetros em torno dos 15 graus. E hoje fez frio também, especialmente no sul do país. 1,4 grau abaixo de zero no comecinho desta sexta-feira no alto da Serra de Santa Catarina. Só que esse ar polar já deve perder a força. Amanhã, o sábado, vai ser um dia de sol em grande parte da região sul, sudeste, centro-oeste. Ainda tem a frente fria na altura da costa do Sudeste, e amanhã o sistema. Provoca chuva entre Espírito Santo, sul da Bahia e norte de Minas. Mas a chuva mais volumosa e mais persistente continua na faixa norte do Brasil. No domingo, pouca coisa muda na distribuição da chuva. Continua a chover bastante, desde o Rio Grande do Norte até o noroeste do Amazonas. A frente fria vai avançar um pouquinho mais, deve reforçar a chuva no leste e sul da Bahia. Agora, no centro e sul do Brasil, tempo firme, a não ser aqui na faixa leste do Paraná e de São Paulo, mas isso é por causa dos ventos úmidos que sopram do mar, tanto que o acumulado previsto é muito fraco. Os maiores acumulados vão continuar nas áreas mais ao norte do Brasil. Tem essa possibilidade de chuva aqui no sul de Mato Grosso do Sul, e isso está previsto para o começo da próxima semana por causa da formação de uma área de baixa pressão aqui na altura do Paraguai e da Argentina. Por isso que volta a chover no começo da semana que vem entre o oeste do Paraná e sul do estado de Mato Grosso do Sul. Depois essa chuva se espalha um pouco mais mas um acumulado nada parecido com o que caiu ao longo desses últimos dias. Expectativa de 15 a no máximo 20 milímetros de chuva entre o norte do Rio Grande do Sul, oeste do Paraná e sul de Mato Grosso do Sul. Vai continuar a chover bastante no extremo norte do Brasil. E o tempo abre de novo na porção central do país. Isso inclui norte de São Paulo, Minas, interior do Nordeste, Tocantins e grande parte também do Centro-Oeste. Algo que, na verdade, essa distribuição de chuva é bem clássica agora para esta época do ano.